Olá, amigos fascinados por lobisomens. Bem-vindos a mais um vídeo do quadro Fascinados Informativo. Bom, amigos, como eu recebi algumas informações recentes de alguns inscritos, eu irei compartilhar tudo em um vídeo só, incluindo algumas coisas que estão acontecendo aqui na minha cidade. Na cidade de Conselheiro Lafaiete, no estado de Minas Gerais, cidade a qual eu já havia contado alguns relatos, incluindo o relato da Alcateia, na noite do dia 2 de junho, eu recebi algumas informações do inscrito Samuel Silva sobre um fato ocorrido com um senhor que é caseiro do sítio de sua avó e mais dois homens que estavam com ele. Era por volta das 18 horas, quando eles escutaram alguns barulhos no galinheiro, mas não ligaram, pois estão acostumados a ouvirem barulhos de bichos no mato. Mas a coisa começou a ficar mais estranha quando eles ouviram uns passos pesados e sentiram um mau cheiro. Então eles saíram para fora e viram algumas gotas de sangue e seguiram os rastros para verem até onde ia. Quando eles chegaram em um canavial, avistaram um ser muito grande, com os olhos vermelhos, que após ver eles, deu um salto e saiu correndo no canavial adentro. E como o caseiro e os outros dois são de idade, não tinham como registrarem, pelo fato de não terem celular. E segundo Samuel, assim que ele tiver mais novidades, ele irá me comunicar. No Rio de Janeiro, no bairro da Gávea, o inscrito Álvaro me enviou uma informação do dia 3 de julho. Ele me conta que acordou às 5 horas da manhã para ir trabalhar. E os cachorros estavam latindo muito agitados. Quando de repente, antes dele sair do quarto, ouviu um uivo muito grosso, que fez os cachorros silenciarem. E após ouvir esse uivo, ele ficou com medo de sair para a rua. Mas como ele precisava ir trabalhar, não teve outra escolha a não ser enfrentar o medo. E ele deu graças a Deus por ter encontrado algumas pessoas em uma rua mais à frente. Ele ficou com muito medo, pois já imaginava o que poderia ser aquele uivo. E pelos meus conhecimentos e análise, realmente poderia ser sim um uivo de lobisomem, pois se fosse um uivo de cachorro, os demais também uivariam. E um fato parecido ocorreu na cidade de Fortaleza. O inscrito Pedro Henrique me passou uma informação do dia 28 de julho sobre um uivo que ele ouviu de muito longe, o qual também fez os cachorros silenciarem. Segundo ele, foi a primeira vez que ele ouviu esse uivo, conseguindo identificar que era um uivo muito diferente de qualquer uivo que ele já havia ouvido. Coincidência ou não, o fato é que as evidências estão confirmando que cada vez mais as aparições de lobisomens estão sendo frequentes, sendo avistados ou até mesmo ouvidos. E aqui na minha cidade, em Manuel Ribas, norte do Paraná, faz tempo que vem acontecendo várias coisas, principalmente quando eu não saio para investigar e estou concentrado organizando os conteúdos para o canal. Teve uma noite que, enquanto eu estava carregando meu celular e falando com meus amigos no grupo, bem em frente à minha casa, eu ouvi vários cachorros muito bravos. Deu para perceber que alguma coisa estava sendo acuada por eles. Eu tenho certeza que pessoas não eram, pois se fossem pessoas passando pela rua, eles teriam gritado para tentar espantar os cachorros. E deu até para ouvir um dos cachorros morder alguma coisa, pois eu ouvi tipo um rosnado misturado com um urro. Eu tirei o celular da tomada e saí para fora ver o que era. Mas sempre que acontece isso em frente à minha casa e eu saio, tudo se acalma e começa tudo de novo, mas longe. Na primeira noite da última lua cheia, por volta das 19 horas,
enquanto eu estava me preparando para ir cuidar da casa dos meus pardinhos, que eu sempre cuido quando eles viajam, eu ouvi os cachorros latindo muito bravos na data dos fundos da minha casa. E quando eu saí para ver o que era, escutei uns passos quebrando os galhos secos. E mesmo sendo muito escuro, eu fixei os olhos acompanhando os barulhos dos passos e pela claridade da lua, consegui ver um vulto passando. Mas como eu tinha que ir cuidar da casa dos meus padrinhos para não ficar muito tarde, não podia ficar para tentar gravar. E de vez em quando, eu escuto passos pesados no mesmo lugar. Eu até já fui ver se achava alguma pegada, mas como a terra é macia e aqui venta muito, o vento acaba desmanchando. Eu estou atento a qualquer coisa que eu ouvir. E, além disso, em algumas noites eu ouço uivos e urros, como se fosse alguma pessoa gritando de dor ou raiva. Qualquer dia desses, eu vou tentar filmar para vocês com uma lanterna, para ver se consigo gravar pelo menos os barulhos. Eu vou deixar aqui no vídeo algumas filmagens recentes, de 2 dias atrás, que eu tentei gravar o agito dos cachorros e alguns uivos. Os uivos estavam longe. Não sei se vocês vão conseguir ouvir, mas uma coisa eu garanto, que não era uivo de cachorro, pois eu sei muito bem identificar. Confiram agora. Bom, amigos, eu estou do lado de fora da minha casa, tentando filmar alguma coisa. Eu acabei ouvindo alguns uivos antes de ligar a câmera. E os cachorros estão muito agitados, como sempre. Se eu conseguir filmar alguma coisa, e por mais que eu não filme, eu vou filmar a movimentação e o agito dos cachorros. Eu vou ficar um pouco em silêncio aqui, para os vizinhos não poderem me ver aqui pra fora e pensar coisas. Thank you.
sempre naquela direção que vem os uivos. E os salves de hoje vão para Celiane de Pilar, da Bahia, e sua mãe Jeane, Tony Melo, Adriano Alves da Rosa, Rudimar Quadros e Alex Lopes.